Oi, vem comigo testar o liquidificador pra ver se vai funcionar. Aí já fiz minha oração. Aí já foi, testou, pegou, graças a Deus. Aí fui, agradeci muito da dancinha. Fiz uma dancinha. Aí fui cortar o limão pra fazer um suquinho pra comemorar que ele voltou, que ele voltou não, que ele funcionou. Fiz um suquinho e ele ficou tão forte. Ele queria até voar a tampa. E foi isso, tchau, tchau.